late. The panic room they got in there is going to be full of cash, and we're going to take it all. Vamos ver o que vai rolar agora. Eu já vou pulando aqui, tá ligado? Ah, não dá pra pular. Ih, ó, o Japinha lá com o cabelinho de... Ó, rabinho de cavalo do Japo, é. Esse é o truta, filha da puta, fazendo o que arrombado. É. Passa arma e cotoco. Vamos. Vamos, cara. Vamos, porra. É que ela nem dá valor a você, Japa. Pera, eu pegar uma arma, ele vai ver, não vai dar o valor. Não é bem arrombado, não me encara, tu. Fazendo o que arrombado. O Japa tá achando que tem moral, velho, com um carinha desse, time. Olha o El Bigodão aqui, velho. Legal, velho. E aí, El Bigodão? El Bigodão? Maria. Cadê o Chimbinha aí, velho? Irmão gêmeo, velho. Eu vi esse cara lá fora. Olha aqui. Tô vendo, cara. Tem as tatuagens igual. Você tá olhando o quê, rapaz? Eu achei que era melancia aqui na mesa. Sim, é melancia com alça. Flex, burro. Ah, caralho. Aqui, ó, o irmão gêmeo daquele outro cara de Uzi! Que falta de criatividade! Eita, puxei a arma que foi mal, vou ter que matar vocês, desculpa aí! Ah, agora vai lá embaixo matar aquele cara já, porque você não tava encarando ele. Ah, já voltei. Eu boto a 12, cara! Ah, pá! Atrás das costas! Cadê? Eita porra! Vamos lá pra cima. Precisa pegar a chave com o Manolo aí embaixo. Manolo? Pô, já pra bota o Manolo aí na chamada. Não, zoeira. Rui, BR. O extintor, velho. Pega e enfia no cu. Vira aí, vai. Não, vai no teu mesmo. Eu sei que cabe. Ó, tem uma Uzi aqui. Uzi e abuse. Ah, meu Deus. Ai, caralho. Cadê, velho? Ah, vem um avião, vai se fuder, mano. Cadê o cara, mano? Cadê o barril? Tá cobrando aluguel. Tá certo. Ai, caraca, pô, eu quero. O pessoal que tá vendo essa pose. Botem aí no comentário se vocês entenderam a piada do Japa, cara. Quem botar é foda, cara. Quem botar. E fui dar um tiro de 12 no civil, acabou a bala, que sorte. Ai, isso é muito inútil mesmo, velho. Ah, não, sabia. Friamente calculado. É o parkour, velho. Já pula aqui. É pacu, é pacu? Morri. Ah, caralho, tem um cara aqui. Falhou o parkour, velho. Merda de jogar, porra. Faltou feijão, cara. Mas é burro, cara. Faltou... Cara, foi tipo aquela cena do Buzz Lightyear quando ele vai tentar voar na janela, tá ligado? Que ele sobe, chega e começa a cair, velho. Cara, por que esse maluco tá com um bagulhinho nele aqui, velho? Ele é gay. Não, porque você... a chave tá com esse cara aí, ué. Senão você também tava com... Ah, já beleza. Ah, já, se ele fosse gay e tivesse um negócio que era gay, você também tava com um negócio laranja ao seu redor. Não. Ah! A barata? Não. LOL, véi, Bricks. Foi, véi. Ih, tem que tacar lá embaixo, hein. Vai lá, fica lá embaixo que eu fico aqui. Isso, não, o Japa que vai lá, véi. Deixa pro pai, tô aqui embaixo, vem. É, deixa pro pai. Cala a boca. Vocês são um bando inútil mesmo, na moral, velho. Se não fosse eu nessa porra aqui. Pronto, e agora? Vai explodir isso aqui, velho. Na verdade, vamos sim. Ó, o ventilador aqui. Chegou a polícia, véi. Chegou os homens. Opa, cheio de dinheiro! Não, fazer que nem nos filmes antigos. Os tiras! Os tiras! Ai, chegou com o derrubo. Chegou os tiras! Ih, Chimbinha matou o cara, velho. É violento. Sem querer, eu apertei esse. Ah, foi sem querer. Sei. Sem querer, querendo, né? Polícia! Ai, carai! Mais ou menos. Vou dar uma cagada aqui nesse banheiro. Ui, que nojo, nem dá pra cagar. Cadê?
Não, mas, véio, os caras cagaram tudo aqui e não deram descarga, véi. Dá pra bugar esse jogo? Deixa eu tentar. Já, você já tá bugado, velho. Vê que você tá voando aí. Calma aí, calma. Ó, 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 que pira, ó, ó, ó. Aqui, não, pera aí, velho. Deixa eu mostrar pra você ver na minha câmera, na tua câmera aí. Diga. É isso aqui, ó, pera aí. Você ficou aqui, você meio que ficou flutuando, velho. Como é que você fez isso, mano? Puta que pariu, velho. Você fudeu, cara. Olha aí o bagulho aí, a serra aí pra ativar aí, ó. Ali, ali, ativa a serra. Vamos, eu tinha ativado já esse negócio. Falta quanto tempo? 1 minuto, 30 segundos. Vou ali no Facebook, pera, já volto. Aff. Aps, aps, BR, foi. Os caras vão começar a subir na escada aqui, mano. Peguei! Foi. É um chiminha aqui, o chiminha parecia que tava serrando, tá ligado? Do jeito que ele ficou abaixado. Ele ficou meio que assim, ó. Parecia que tava serrando, olha na minha tela aí já, pra tu ver. Como é que é? Perto do tab? Não. Não, não. Ah, tô levando tiro, velho! Nossa, velho. Matei, matei. Caraca, velho! Conta a polícia! Puta que pariu, velho! Tem uns 50 aqui dentro, velho! Deixa pro pai, tô indo. Pra o caralho! Peguei tudo costinho, matei! Mata, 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 velho! Que nossa senhora, velho! Fica de doce na escadaria, velho, que você pega um monte, mano! Aí, Ramon, passou por você, gênio! Ó lá, ó, ó, o cara fugindo! Ah, pega que eu vou comer o cu dele! Olha a serra aí, gente! José Serra? Não, Serra, Serra, Serrador! What the fuck? Quantas horas você encerrou? Ali, japa! Mata então, vai ficar ali japa, ali japa. É, mano, mas eu tava ativando a serra. Não, aqui não. A serra tava, eu tava ativando a serra e eu... Ai, ai, carai. Ah, mano, tem um cara dando pipoca em mim aqui que tá dando dano do caralho. Isso é uma nossa. Ó, o cara vindo daqui da janelinha dele. É, eu acho que tô me chamando de novo no Facebook. Ih, caralho! Aqui, ah, não, velho. Você é burro? Gênio. Ah, velho! Nossa, você levou na cara, velho. Chega a ter o dó do coitadinho, tadinho do bichinho. Terminou, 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 velho. Terminou, e agora o que eu faço? E agora vamos subir. Agora a gente tem que pegar os explosivos no telhado. No telhado. Ah, quase que eu... Nossa, velho. Quase que eu matei um refém. Você é burro, né, cara? Ah, não. Ah, eu não matei um refém porque a bola acabou. Se fudei, cara. Olha o ground. Rola no grau. Tem polícia até aqui, velho. Olha lá, ó, velho. Nossa, que lixo, cara. Foi, velho. Sniper, cuzão. Mata ele. Já foi. Manda bolsa. Ele pro ovo. Pô, será que dá pra fazer um... Ai, caralho, levanta tiro. Eita, ali, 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 ali. Tá onde, velho? Ali, pô. Foi pro saco. Mandei pro ovo. Até atrás também, velho. Aff. Ali, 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 pô. Foi pro ovo. Ó, vou fazer o parkour aqui, mas nada. Não, não, pera. Não, na outra vez você tentou fazer isso e deu merda, velho. Faltou feijão só. É. Nossa, velho, levei um tiro na face dele. Sniper.
Alex, you inbound? We need that C4 ASAP. Helicópterinho. Opa, lá vem, um zorocópito. É porque ele vai pegar o... É, ele vai pegar o bagulho com esse imã. Pega lá o pacote, pega o pacote. Pega o bagulho, cara, o bagulho. Peguei, velho. Também peguei o bagulho. Onde é que é pra atacar esse pato? Meio que é no lugar... Taca no bombe, né? Só ficar camperando e olha que o cara for... Cara, tem vários pontos pra gente tacar, mano. Tem que tacar em todos os pontos. Ah, velho, você é um gênio. Ah, mano, começou a falhar teu microfone. Eu só quer piorar o que já é ruim, velho. Eita, velho. Sabe por que o microfone falha, velho? Que é do Paraguai. Não. Caralho, Juggernaut, véi! Vou morrer! Olha o Dallas indo pro chão. Foi pro ovo, deixa eu levantar ele. Jesus, cara! Olha lá, o da... Nossa! Caralho! É, nossa, como você é noob, cara. Que absurdo. Snipers me mataram, eu tava plantando aqui os negócios. Oi, cadê o lugar? Cadê o lugar? Cadê o lugar onde o timinha tá ali? Tô no telhado. Deixa pro pai, deixa pro pai. Eita, caí também. Ah, meu Deus do céu, cara! Olha o casal de bicho enrolado aí, cara! Ah, caralho, não dá pra aguentar isso, velho. É um mais inútil que o outro. Quanto nego tem lá embaixo, velho. Oh! Ele é da mãe de 12, cara. Caraca! Só descendo o dedo neles aqui. Pera aí que eu puxar a 12 aqui, mano. Chega. Aí, fudeu. Beleza. Última bala, último cara. Agora sai de perto desse lugar aí. Sobe todo mundo. Ah, velho. Ah, velho. Você fala depois que, né? Não. Ah. Seu espírito na tela, imagina. O Japa é um inútil, cara. Ah, mata o cara, velho. O cara tá tirando em mim. Ela passa correndo melhor que o Batman. Ih, fudeu! Eita, puta que pariu! Vai, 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 foge, vai! Aqui, aqui! Acho que eu sou cara de fugir, velho. Uhum. Vai, velho! Porra, amor, vem aqui, ó, vamos matar os caras de embaixo. Não, tá mandando a gente pro andar aí, ó, ali, ó, a setinha apontando. Até aí você, Chiminho, o Juggernaut! É, ele me matou, né? É, deu pra ver. Tem que ir lá pro andar que tá indicando. Eu tô ligado, velho. Eu vou botar uma munição lá. É aqui embaixo. Cara, chegamos no lugar. Parabéns, velho. Que bom. É, mas precisa todo mundo vir aqui, né? Tô aqui já, cara. Aí. Ah, foi pro... Pronto, foi pro ovo. Ó, recreio! Hora do recreio! Merenda! Eu trouxe um sanduíchezinho de presunto pra comer no lanche. Wait for helicóptero. Ah! Vamos pegar no... Go to the chopper! Ah, sniper, cara. Ih, filha da puta. Ah, não, véi. Pera aí. Aô! Nossa, quase que eu derrubo ele daqui com a pistola sem mirar. Ah, não. Beleza. Vem, Japa! Japa! Se eu for aqui, eu vou morrer, cara. Espera, o Dallas já chegou, o Dallas já chegou. Mata o sniper, mata o sniper. Onde? Tá onde?
Ali. Tô vendo, cara. Tá eu e o Ramura tirando ele. O Ramura já deve matei, matei um no headshot ali, não sei se foi tu. Aí, o bot salvou. Graças a Deus. É, velho, o bot é mais útil que ele. Cobertura aqui, ó, eles matando. Não, velho. Velho! Mata esses caras, velho! Ali, mano! Não, velho, fica escondido, galera, fica escondido. Ali atrás, ah, velho. Tem que tomar cuidado com os snipers, velho. Olé! Ó, botei munição aqui pra quem precisar, ó. Chapa, você também fica no fogo aberto, né, cara? Muito gênio mesmo. Deixa pro pai, velho. Tá aí, chegou, filha da mãe. Ela... É, Dallas foi pro ovo. Pra... Dallas foi pro ovo. Mata o cara aí, velho, na minha frente, velho. Bota o cara aqui, velho, olha aqui. Ali, ó. Sniper ali já, pra você ver esses caras no prédio já mata, velho. Se eu tivesse visto, já matava. É um cego, meu Deus do céu. Olha os caras que tem aqui atrás, eu matando, porra, vai se fuder. Ali, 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 ó. Você tem que prestar atenção nos prédios, velho. Você tem que me ajudar, velho. Ah, meu Deus. Tô fazendo o possível. Vixe, velho. O maldito botou um equipamento no chão aqui. Ah, velho. Os caras tão com um hack de respawn. Ô, Juggernaut aqui, meu Deus do céu. Foi. Foi pro saco. Ah, não, velho. Olha aqui atrás, vocês não estão vendo, aqui atrás tá cheio, cara. Eu tô vendo, cara. Tipo, tem que evitar que o colete desça, tá ligado? Ficar aqui, eu sou macho, cara. Acabou as balas, meu Deus. Quem é que ainda tem bolsa de munição, velho? Japa. Volta aqui nesse cantinho aqui. Ô, Japa, pelo amor de Deus, cara! Mano, tá muito burro, velho! Mano, fica aqui com a gente, velho. Meu Deus, velho. Ah, deixa. Dallas vai morrer, velho. Ah, deixa eu primeiro salvar o Dallas. Tem que salvar o Dallas, velho. Deixa eu pegar essa bolsa no chão de novo. Muito gênio, Japa, velho. Fica aqui com a gente tudo seguro aqui. O animal vai logo pro canto onde tá os caras nascendo, tá ligado? É, velho. Eu tava de 12. Eles estavam vindo e eu matando, mas tem que acabar os balas. De 12. O Dallas vai pro ovo, velho. Olha lá o Dallas tendo convulsão. Já foi preso. Foi pro ovo. É por causa que tá tendo esse assalto agora. Uma putaria, bem na hora que a gente precisa. A gente tem que ficar encolhido aqui no canto, aguentando firme, cara. Não é pra ser que nem um idiota, né? Que vai pro meio do fogo cruzado. Ó, bacana. E bota tudo a perder. Sem bala. E yeah, aí, a munição acabou. Tem que passar no meio desse lugar. É, acabou o assalto. Mata aí que não vai vir mais tanto. Ah, ai, sniper! Sniper! Vai! Protege eu aí, Ramur. Eu tô do outro lado caído. Vem, tenta me levantar aqui, eu tô vendo o sniper ali. Eu só vi o Japa, né? Matei, eu acho, não. Japa, vem. Tenta me levantar, pô, tenta me levantar. 6 segundos. Vou morrer! Não, eu calma, morrer, calma, velho. Calma. Pega o sniper. Ai, ah, não, velho. Faltava um, mano. Ué, o que aconteceu? Acabou, ué? A gente perdemos, velho. Ah, velho, vocês são muito noob, cara. Quem é o idiota que tava indo pra cima do fogo cruzado? Nossa, tudo culpa do Japa, velho. Se fuder. Tudo eu. São inútil. Ah, caralho, faltava 4 segundos, velho. Ah, não, velho.
É, foda-se, vamos pra próxima missão.